E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, rapaziada. Uma novidade aí, rapaziada. É o seguinte, vocês viram aí que tá rolando na internet muitos comerciais, gringos, coreanos, chineses, etc. Vários, cara. E esse final de semana, todo mundo foi surpreendido aí na Globo, Sport TV, no meio das Olimpíadas, uns comerciais do Clash Royale aqui no Brasil. É isso aí, rapaziada. Começamos aí uma nova era. Clash Royale é a Supercell investindo demais aqui no Brasil, chegando junto nos comerciais, e eles trouxeram nada mais, nada menos do que Marcelo Adnet no comercial do Clash Royale. Cara, ficou hilário, pra quem não viu, eu recomendo aí, e se você não viu na TV, e é por isso que eu trouxe esse vídeo, eu vou deixar aqui no card e na descrição uma playlist, né, com o novo canal que o Clash Royale abriu aqui no YouTube, chama Clash Royale Brasil, e eles vão postar todos os comerciais que forem veiculados aqui no Brasil, né, neste canal. Então a gente vai ter um lugar aí que vai ser um centralizador de todos os comerciais brasileiros. Então vai ser muito legal, espero que vocês possam ir lá acompanhar, ver como vai ser. Cara, tá muito legal realmente, e espero que vocês curtam. Então, vocês indo lá, vocês vão ver que o comercial é muito louco, e no final ele faz uma brincadeira com vocês, e quero que vocês comentem lá no vídeo deles, que vocês vieram pelo canal do Bruno Clash. Coloca lá, hashtag vim pelo Bruno Clash, e responde a pergunta que ele faz pra vocês no final. Marcelo Adnet faz uma pergunta e deixa no ar uma pergunta. Então respondam, vocês que jogam Clash Royale, que gostam, respondam a pergunta. Quem sabe a sua resposta não vai aí virar um comercial, ou vai se tornar aí parte do que ele falou lá. Eu não vou falar aqui, mas recomendo que vocês vejam, rapaziada. Então, os cards estão aqui, os comerciais, e aqui na descrição você também vai conseguir ver o link pra poder ir diretamente pra esse canal novo. Já se inscreve lá no canal novo do Clash Royale Brasil, assiste os dois vídeos e comenta lá, vim pelo Bruno Clash, e deixa lá sua resposta. Quem sabe você não aparece num outro comercial, ou vira aí, ou sua sugestão é aceita pelo Clash Royale, rapaziada. Então isso daí, um recado rápido pra vocês, espero que vocês curtam demais, eu achei muito louco. Comenta lá o que vocês acharam, beleza? E comenta aqui embaixo se você curtiu esses novos comerciais do Clash Royale e essa invasão do Clash Royale e da Supercell aqui no Brasil. É isso aí, rapaziada, deixa aquele like pra fortalecer. Se você é novo no canal, já se inscreve agora mesmo pra não perder mais nada. É nóis, fui!